E aí galera, já, já entrei cedo para explicar para vocês o que, que é. E aí pessoal, e aí pessoal do YouTube, e aí pessoal da Twitch, como vocês estão, gente, nesse friozinho? E aí, como vocês estão? Tô lendo o chat aqui. Que frio! E aí galera, deixa eu colocar a musiquinha. Vocês vão se irritar com essa musiquinha, mas eu vou colocar para vocês, para não ficar muito. Não, essa musiquinha já já, tô, já sei de cor já. E aí quem não sabe como funciona levanta a mão que eu vou explicar para vocês. Ah primeira coisa gente como que tá o volume do joguinho tá muito alto tá muito baixo como é que tá quem puder dar o feedback. Então quem puder dar o feedback se tá alto se tá se tá baixo Beleza, a maioria do pessoal falou que tá ok. Beleza. Bom, olha só, vou falar para vocês como funciona. Muita gente não conhece. Vou até tirar a musiquinha só pra explicar a regra pra vocês, tá? Então, eu vou explicar a regra para vocês. Boa tarde, pessoal que tá chegando. Sejam bem-vindos. Hoje é para se divertir, gente. Vocês vão rir de mim porque eu sou péssima em poker. Então, é, como que vai funcionar? Vou falar para vocês. É, como que vai funcionar? É, melhor de cinco partidas, eu vou jogar contra o Cricor. Melhor de cinco. Então, obviamente, quem fizer três, né? Três pontos já era. E como que funciona esse tal de choker? É uma mistura de poker com xadrez. Então, a gente tem a primeira fase, que é a fase das apostas, e tem a fase do xadrez mesmo, né? Então. É, tem algumas regrinhas que eu vou passando para vocês ao longo da, da transmissão. Mas boa tarde, pessoal que está chegando. Sejam bem-vindos. Eu tô ao vivo em dois canais, aqui no Tiago 24 Português e lá no site roxo, no meu canal também. Então, quem quiser olhar pelos dois, fique à vontade. Então, o meu canal lá na Twitch é o Boredo Julia. Júlia. Então, boa tarde aí, pessoal que tá chegando. Então é isso, Melhor aí de 5 vocês vão, quem joga Poker vai ficar bem triste com a minha atuação porque gente pode rir à vontade meu poker é decepcionante mas a gente tá aqui para se divertir né a esperança é chegar na fase do xadrez com alguma alguma coisa a, a desejar né porque é triste mas tá tudo bem tá tudo bem tá tudo bem a gente, a gente tá aqui para se divertir então começa às 5 e meia. 5 e meia a gente vai lançar o desafio e, e é isso. Então como que acontece? A gente tem uma fase das apostas, mas as apostas gente são com peças de xadrez, que nem você tá vendo aqui, né? O cavalinho onde tá escrito jogue o choker. É, tem aquelas peças. Então é basicamente poker, mas na verdade, mas na verdade é com peças de xadrez, né? É um pouco diferente, mas é um evento legal. Inclusive, já agradeço muito ao Rafael Chess pelo convite, né? Lembrando que ele ganhou do Rafael Leite, então ele já é o finalista. Mas é isso. Valeu aí, Rafa, demais, né? O Rafa aí é, por ter me convidado. Para mim é uma honra participar aqui, né? Pela, pela diversão. Então, é, se o pessoal do, do YouTube, dos moderadores, puderem colocar o canal do site roxo também. Pessoal já tá me intimidando aqui, olha só. O Krikor tá com um milhão de fichas, tá treinando até agora. Eita, nós. Eita, nós. Eita, nós. Mas a gente tá aqui para se divertir. Obrigada aí todo mundo que tá chegando. Vamos lá, então eu vou colocar a musiquinha para vocês e irem se acostumando e tiltando com a musiquinha também. Dun, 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 dun. Helena, oi, eu admiro muito seu trabalho. Meu sonho é ser mestre feed um dia. Muito obrigada, Helena. Não desista do seu sonho, viu? Então, pessoal, a gente tem alguns comandos para ajudar vocês, tá? Então, a gente tem o exclamação poker, não, exclamação choker. Exclamação choker. E você sabe um pouquinho mais do que eu expliquei. Exclamação formato e também exclamação Júlia para todas as minhas redes sociais e inclusive tem um canal do site roxo aí, tá? Meu rating em poker? Isso é uma pergunta delicada, gente. Meu rating em poker, eu diria que é uns 1200, 1300 por aí. Mas a gente tá aqui para se divertir, né? Mas a gente tá aqui para se divertir. Bom, o Rafael Chess falou que a gente já pode se desafiar às 5 h então eu vou esperar aqui, né? Eu acho que tinha aqui nesse mundinho aqui. Amiguinhos. E aqui tem o Cricor, né? Daí eu coloco o versus, eu acho. Então, gente, na verdade, não, não é assim: ganhei a partida do xadrez e fiz um ponto, né? É, a questão é: se você é, zerar as fichas do adversário, aí sim você faz um ponto. Então, o objetivo é zerar as fichas. Cada um começa com 10 mil de ficha. O volume tá bom, né? Do joguinho, o pessoal falou que tava bom. A ideia é não ficar alto, né? Pra não atrapalhar vocês. Então, vamos lá: esperar que ou eu desafio ou o Quicker desafia, né? Mas tá tudo bem, Catarina. A gente não vai se abalar. <laughs> a gente não vai se abalar. Eu quero a torcida de vocês, gente. O que importa é a torcida de vocês. A gente pode levar de 5, pode levar de 3, mas a gente vai lutar e a gente vai ter torcida. Então eu quero a torcida de vocês aí no chat. Ah, bem lembrado. Uma coisa muito importante. Até tiramos aqui também para isso uma coisa muito importante, gente, focando que são as instruções que a gente recebeu, uma coisa bastante importante, não pode em hipótese alguma falar as cartas do Cricor aqui na nossa live, ou seja, eu durante a fase do poker, durante a fase das cartas, eu não vou olhar o chat, justamente por isso, porque se alguém mandar, a gente já vai avisando que vai levar, <laughs> que vai levar ban, não é para não é para colocar as cartas do Cricor aqui no chat, isso é uma regra do, do torneio e eu não vou ver o chat na fase do poker, porque se alguém mandar aqui as cartinhas, né, é, por acaso estiver olhando e aí vai ficar bem chato. Então, eu não vou olhar durante é, durante a fase do poker, tá? Mas aí, quando entrar na parte do xadrez, aí sim a gente se diverte. Eu vou olhar aqui com o chat e tudo. Pode colocar, na fase do poker é excelente. A gente pode colocar é, só emotes na fase do poker lá na. É que eu tô transmitindo em dois canais, né? No YouTube não tem como controlar isso. Então, por isso que eu não vou ler o chat de qualquer maneira. Então, bom, são 5 e 30 Eu vou ativar o, o somzinho aqui então pra gente começar. Vale dedo no olho? Vale? Vamos lá, nossos amiguinhos. Opa, já aceitei aqui. Vamos ver. Vamos lá, gente. Então eu não vou olhar o chat agora. Vou abandonar vocês por um instante. Mas é por um bom motivo. Opa! O que aconteceu aqui? Bom, beleza. A gente tá na fase de apostas. Eu sou péssima. Vamos ver o que, que a gente vai receber. Um cavalinho, uma torrinha. Nada mal, nada mal. Eu vou pagar só. Não é uma coisa muito brilhante, mas eu vou pagar. Vamos ver o que, que o Cricor faz aqui. Será que ele tem algo poderoso? Uma coisa legal, pessoal, é que três peões. É, eu vou pagar. Ele aumentou, eu não sei. Eu vou pagar só. Para receber mais uma carta. Opa! Opa, minha gente! Damusca, como diria o Rafael Chess. Damusca. Damusca. Isso é muito bom. Se ele der a win, eu acho que. Eu... Não sei se eu dou a win também, mas é... a dama é muito boa, né? Eita! Eu vou pagar. Vou dar a win. Eu peguei uma daminha, tem um torre cavalo. Opa! Que jogo bom, minha gente! Uma dama. Agora entrou na fase do chess. Agora eu vou olhar agora o chat. Deixa eu ver aqui. Vamos lá, gente. Agora entrou na fase do chess. Eu vou colocar primeiro o pocotó. Vamos colocar o horse. Vamos ver. Então, vocês viram que eu apostei as cartas, certo? As cartas que estão ali. E essas cartas vão ser as minhas peças no xadrez, né? Então, essas vão ser as minhas peças no xadrez. <laughs> Ele colocou um pimpolho ali. O problema são as torres, né? Eu vou colocar uma torre aqui. Vamos ver. Ameaçando já um gavetão. <laughs> é. Boa tarde, pessoal que tá chegando. Sejam bem-vindos. Sejam bem-vindos, gente. Ok. Ele colocou um bisputo bis... ali. Vamos ameaçar outro mate. Vou ameaçar um mate discreto ali, hein? A mão veio boa. Vamos ver o que, que ele tem. Eu tô preocupada com o que ele tem. Será que ele tem uma dama? Ele tem uma torre também. Colocou ali as peças na zaga. Vou colocar mais um cavalinho. Não sei onde eu ponho esse cavalo. Vou colocar aqui para não atrapalhar as torres. E a última peça, vamos ver. Vamos ver. Será que ele tem. Será que ele tem dama também? Tá pensando aí o Cricor? É verdade, uma coisa que tem que tomar cuidado, gente, é o tempo. O tempo aqui ele engana muito. O tempo, ele engana muito. Exato, gente. O tempo engana muito. Eu sei disso. Eu não consegui praticar muito, mas eu sei que o tempo engana. Hum, será que ele tem uma. Será que ele tem uma dama também? Porque se ele tiver uma dama, daí fica muito equilibrado, né? Se ele tiver uma dama. Ele deu a win, talvez ele tenha a dama. Vou colocar uma dama aqui. É, porque. Mas peça mais, né? Vai ser difícil aqui. Peça mais, porque é a quantidade reduzida de peças, né? Então, na é. verdade, vamos ver. Ele tem um bispo. Opa, temos vantagem aqui. Temos vantagem. Vamos. Eita, ele já tem uma cravada super chata aqui, na verdade. Nossa, ele tem uma cravada super chata aqui que eu já vou ter que lidar com algumas coisas. Foi bom esse lance dele. Porque ele já tem uma cravada aqui, gente. Muito chato em F2. Ai, que coisa chata. Vou jogar um cavalo F3, talvez. Bom, aqui tem que ser a parte rápida. que eu tenho que jogar porque é, tem só 90 segundos, né? Isso é só um minuto e meio, né? É um minuto e meio. Ele jogou ali. Bom, vamos jogar aqui. Ah, ele quer dar cheque, né? Mas não tá tão grave isso, né? Se eu for correr pra cá. Não tá tão grave isso, né? O problema é o tempo. O problema é o tempo. Vamos ver. Ele jogou torre ali na malandragem. Vou jogar um... Eita, quase que eu penduro a dama. Vou jogar um desse, hein? Nossa, o problema é o tempo. O problema é o tempo. Mas pra onde que vai esse bispo dele, na verdade, hein? Pra onde que vai esse bispo dele? Pra onde que vai esse bispo? Ele vai jogar Torre A8, provavelmente. Mas aí eu tenho Torre A1, né? Torre A1 aqui. Ah, ele tem bispo B3, certo? Entendi. Eu entendi a ideia dele, mas. Opa, tem o dama por a5, não tem? O dama por a5 e mate ali. Ah, ele vai dar esse, né? Mas eu vou ficar, com... ai, ah, mas eu vou ficar com muito material a mais. Aqui é muito material a mais, é só eu não perdendo tempo, né? bom meu filho. Vamos ver, vamos, vamos, vamos. Eita caramba! Pouquíssimo tempo e agora? Vamos. <laughs> Eu não tenho mais peças. Dá mate logo, Júlia. Estão acabando as peças. Eu vou sacrificar esse cavalinho só para não. Para não perder o fio da meada. Vamos, meu filha! Ah, não! Que isso? Não! Ai, que lixo! Mas tá tudo bem. Tá tudo bem. Ai, que mouse sleep, lixo. Vamos! Nossa, que lerdeza isso aqui! Me Deus! Vamos, vamos, vamos! Fiz um pré-move me arriscado. Ai, ah, vou perdendo tempo, eu acho, hein! Boa! 1 um a 0. 1 um a 0. Vamos que vamos! Vamos, vamos, time! 1 uh! um a 0. Tempo! Seta! Seta. Que xadrez de quintal! Que xadrez de quintal, minha gente! Que xadrez de bar! Bom, vamos lá. Nossa, um peão, uma torre, um jogo bem lixo! Um jogo bem lixo! Eu vou só da mesa. Tem um jogo bem podre. Nossa, se eu ganhar mais um peão, vira uma dama. Se eu ganhar mais um peão, eu lembro que três peões viram. Eu vou só dar mesa. Tenho uma mesa. Eu tenho uma, uma mão muito ruim. Eu só vou dar check. Se ele aumentar, eu vou dar fold. É, nossa, que mão lixo que eu tenho, né? Essa mão é muito lixo. Muito lixo. Mas é isso, gente. O que na verdade ajuda é a. Su... Eita. Não, eu tenho uma mão muito ruim, né? Eu, eu acho que eu vou desistir. É, não sei. Acho que eu vou pagar, vai. Eu tenho 4K de ficha. Eu tenho 4K de ficha, gente. Eu tenho 4K de ficha. Então, se eu perder, na verdade, não é tão. Eu não perco a partida. Ele tem um pimpolho. Também vou colocar meu pimpolhinho ali. Ai, gente, mas é tanta adrenalina que eu nem vejo às vezes os golpes táticos, sabia? Porque você é muito. É pouquíssimo tempo, sabe? Pouquíssimo tempo. E daí às vezes você fica meio perdidão. É verdade, eu acho que mudou a regra mesmo. Eu achava que virava uma dama, né? Mas aparentemente vira um. Um pimpolho. Ele tá colocando muito peão. Eu acho que ele ganhou uma dama. Eu acho que ele ganhou uma dama. Pela quantidade de peões que ele tá colocando. Eu acho que ele ganhou uma dama. Mas é isso. Mó um, um divertido. Mó um divertido. Vou colocar mais um pimpolho. As minhas casas brancas estão pedindo socorro. Mas eu tenho mais uma torrinha. Será que ele tem uma, uma dama? Porque aí complica, né? Cricor é super sólido, né? Nossa, ele tem uma dama. Nossa, GG total. GG total, ele tem uma dama. Nossa, que bosta. Mas tudo bem, tem tem uma dama por uma torre, não é tão ruim, só é péssimo. Só é péssimo, não é tão ruim, só é completamente péssimo. <laughs> discreto aqui ameaçando a minha torre aqui o Cricor, discreto como um elefante. Discreto, eita, já me mate ali. É, essas posições. Nossa, que desgrama, né? Que desgrameira. Nossa, já. Mas tudo bem, se eu perder essa partida, eu não perco, eu não perco a mão, né? Porque eu ainda tenho 4 mil de fichas. Eu só ganhei um ponto na outra porque ele tinha. Nossa, tá muito feia essa posição. Muito feia já. Eu só ganhei a outra porque ele deu ao in entendeu? Daí ele não tinha mais fichas. Por isso que eu ganhei a outra. Nossa, essa poção tá horrível. Essa poção tá horrível. Então, lembrando pra quem tá chegando agora, gente, não falem lances e não falem é, as cartas que o Cricor tem. Ele ameaçou aquele pimpolho, que já tá bem azedo, na verdade. Ah! Nossa, meu tempo também já, vai, já foi pro brejo muito rápido, né? Nossa, para que não tenho o que fazer aqui. Vou ficar na passiva. Não tem o que fazer aqui. Não, tem esse, né? ele der que eu volto. Vamos, meu filho, volta? Nossa, os pré-moves aqui são péssimos. Bom, vamos defender isso aqui. Ou esse? Sei lá. Tão difícil aqui essa posição aqui Bom, vamos jogar esse. Eita! Nossa, aí já zedou já. Porque aqui, gente, vai perder minha torre já, vou ter que descer. Mas tudo bem. Eu não vou perder. Eu não vou perder porque eu ainda tenho 4K de ficha. Eu tenho pouca ficha, isso é verdade. Ele ganhou o pote só, entendeu? Ele só ganhou o pote. Mas ele não, ele não fez 1x0. Aqui é a fase das apostas, vamos lá. Espero que eu tenha mais sorte dessa vez. Nossa, o, o blind já começa com 750. Eu sei o básico de poker, gente. O básico. Ô, oh, damusca! Da mosquinha. vamos! Já tem uma da damusca. Vou pagar, com certeza. Eu, vou, eu tenho pouca ficha, então é, na, é natural ele me pressionar. É natural ele, ele me pressionar, porque eu tenho pouca ficha. É, eu vou ter que dar a win, né? Vamos ver o que, que vai vir. Cavalo, tá bom. Um peão, um, um bispo. É, razoável. Razoável. Não diria que excelente, né? Mas, enfim. Bom, vamos ver, gente. Eu tenho uma dama, mas as minhas outras peças não ajudam muito, né? Por exemplo, se ele tiver duas torres, já compensa a dama, entendeu? Olha, ele tem um pimpolho. Vamos ver. Vamos colocar o cavalinho ali. Não sei, vou colocar um bispão aqui. Parece bem sólido. E aí, o que vocês estão achando? Vocês estão achando muito louco? Muita loucura? Agora eu tô lendo o chat aqui. Agora eu posso, né? Na fase do xadrez eu posso ler o chat. Ele colocou um bisputo ali bispúcio. Vou colocar mais um peãozinho aqui. Talvez aqui pra aguardar um pouquinho mais. Vamos ver. Vamos deixar o, o cavalinho, a damusca pro, pro final. Agora, por exemplo, eu tenho zero de fichas. Vocês estão vendo ali? Ali eu tenho zero de fichas. Então, por exemplo, se o Krikor ganhar essa partida, ele já ganha o pote, entendeu? Então eu tenho que tomar bastante cuidado. Vamos ver. Vamos ver o que, que ele vai colocar. O ele vai colocar, será? Um peão, será que ele ganha uma dama? Eu vou colocar a dama bem aqui. Vou colocar a dama bem ali. Boa tarde, pessoal que tá chegando, sejam bem-vindos. É um evento bastante diferente, né? Eu devia ter colocado a dama do outro lado, eu fui meio burra. Ele tem, ele tem uma torre. OK, a gente tem uma vantagem legal. Ele tá ameaçando a torre H1. <laughs> que já parece bem bom, né? Caramba, é a torre H1, mas eu tenho esse, né? Aí. Ai, gente, tudo bem, ainda não perdi por completo. Nossa, mas ele já tem um lance mega chato, né, esse torre H8 dele foi muito bom, muito bom. Eu vou ter que me desdobrar aqui, mas acho que dá, ele quer ameaçar cheque ali. O que a gente joga, talvez um E3? Talvez um E3, né. Aqui eu vou ter que jogar esse, infelizmente. ele quer jogar a bispo ali, mas se eu jogar a rei aqui, ou que é a Qual que é a coisa. Qualquer é coisa, what's the thing? Tá, se eu jogar, agora vamos começar a brincar com essas peças, né? Para lá, deixa eu jogar uma coisa aqui, talvez esse sei lá. É, talvez esse não foi muito um dos lances mais brilhantes que eu já fiz, né? Mas tá bom aqui ainda. Agora tem que ativar essa dama. Tinha que tirar essa dama daqui, na verdade. Tem que tomar muito cuidado com o tempo. Esse tempo, gente, é uma coisa que engana. Vamos pra lá. Vamos pra lá. Vamos tomar isso aqui. Ai, tô quase levando mate, hein? Caramba! Tô quase levando mate, mas tá tudo bem. Ele quer jogar esse? Talvez ele ameace ali. Vou dar uma cravadinha nele. Uma cravadinha sempre é bom. Ele te escravou e agora o que a gente faz ele quer dar cheque ali e agora o Socorro. tudo bem vamos sacrificar aqui não tem muito o que fazer a gente vai perdendo tempo não tem como pensar muito aqui na vida nesse choker não tem como pensar muito é pouquíssimo tempo é pouquíssimo tempo não dá nem para pensar aqui de novo Ele vai tomar ali, talvez? Mas aí dama por D7 check. -in. Vamos, meu filho. E agora? Acho que isso foi bom. Eu vou jogar Bispe F2 no próximo se ele deixar. Não sei se ele vai deixar, né? Mas. Eu tenho Perpétuo, acho, se eu quiser. Mas Perpétuo não serve. Eu preciso ganhar a mão. Senão não vai dar bom. Tem que ganhar essa mão. Tem que ganhar. Bom, eu já fiquei na frente do tempo dele. Isso já é muito bom. Isso já é muito bom. Jogou ali. Ele quer jogar bispo C4 cheque. Eu vou jogar esse. Se ele jogar bispo C4 check, eu jogo Rei G2, né? Tá tudo bem. Vamos, sobe! O Que que, ai, nossa, não pode, como eu sou burra. <laughs> ai, será que eu vou ter que dar... aceitar um perpetinho aqui? Aí é triste, hein? Aceitar um perpétuo nessa posição? Mas eu acho que sim, né? O que, que acontece se eu aceito perpétuo? Não tem muito como fazer, né? É que lixo. Bom, o pote foi dividido, mas eu ainda tenho 4K. É, foi bem ruim esse empate. Eu cons ele conseguiu um perpétuo ali. Mas eu ganho 4k de fichas. Agora é sorte, né? Porque. Vamos ver. Nossa, o blind já tá em 2k. Meu Deus. Nossa, pelo menos tá dando bom a sorte aqui, né? Eu vou ter que dar o win de novo. Porque eu tenho 2k de fichas só. Eu vou ter que dar a win. Tá pensando ali o Cricor? É isso aí, a gente quer que você pense, Cricor. Oh, não tem muito o que eu fazer, né? Cavalinho, o que mais? Torre, uma mão, mão muito boa. Ah, é. Virou um peão. Que tristeza. Mas tudo bem. Oh, vou colocar esse pimpolho aqui. Ah, é ele, né? É ele. Bom, vamos ver. Pole, vamos pôr uma aqui também. Ai, eu fiz uma dama. O que, que eu fiz? Ué? É uma dama? Gente, eu nem percebi que virou uma dama. Gente! <laughs> eu, já dei, eu já dei minhas cartadas logo no começo. Ai, que desgrama! Eu já dei minhas cartadas no começo, e agora? Ai, ai, gente! E agora, minha gente? Ele pode cravar, sei lá, de alguma forma, né? Vou ter que colocar a galera na zaga agora. Vou ter que colocar a galera na zaga. Tem que colocar um bispo, sei lá onde, né? Nossa, que tristeza. Vou ter que colocar um bispo na diagonal. É, nossa. Foi azedou muito azedou muito. Porque se eu não fizesse isso, né? Eu teria muita vantagem. Mas como eu fiz isso. <laughs> Ai, gente, vocês estão rindo de mim, né? Pode rir, pode rir. Vamos colocar ali um bispinho naquela diagonal, talvez aqui. Porque ele fica de olho naquele cavalo de alguma forma, né? Então, é estranho isso, porque geralmente, quando é, eu achava que três peões viravam uma torre, de repente, ele colocou um cavalo ali. Vamos colocar um cavalo onde? A bola aqui na zaga, né? Vamos ver com o que, que ele vai vir aqui. É a última peça dele. Nossa, eu achando que era um peão. Ai, que desgrama. Mas tá tudo bem. Ele tem uma dama, mas eu também tenho. Ele tá ameaçando alguma coisa? Não. Mas eu estou. Deixa eu colocar aqui. Bom, vamos lá. Verdade, verdade. Eu tenho que ser mais rápida. Mas é que é difícil, gente. Não dá para colocar as peças em qualquer lugar também. Porque senão você sai perdido, né? Em uma das partidas foi assim. Em uma das partidas foi assim. Eu coloquei as peças tão correndo que de repente ficou ruim, né? Bom, agora o problema é o tempo, né? Porque a posição tá mais do que excelente. Vamos colocar aqui um cavalo útil, talvez aonde? Vamos, vamos, meu Deus do céu, Julia, pensa. Vamos colocar ali. Que eu quero jogar Bispo F5, né? Essa é a minha ideia. Meu rei tá muito seguro. Eu tenho que tomar cuidado com o tempo, eu já tenho sei lá 20, 30 segundos atrás, né? O que tá se repetindo como padrão. Ele não tem cavale 5, deixando bem claro, né? Porque a dama dele tá caindo lá embaixo. Então ele não tem esse golpe sujo. Não ele teria. Se não ele teria esse golpe sujo. Agora esse. Vamos tomar ali. Aqui, ok. Vamos passar essa coisa pra lá. Agora eu tô ameaçando o Dama B1, cheque, né? Dama B1. Bom, agora. Eita, ativou o negócio. E agora? Não tá ameaçando em tese nada, né? Olha, dá pra sacrificar tudo aqui em C4 se eu quiser, né? Até isso dá pra fazer. Ele vai voltar? Será? Mas ele não tá ameaçando nada, isso tá? Posso jogar um Dama H5? Acho que sim, né? Acho que eu posso jogar um Dama H5. Dama H5 eu acho que eu posso, galerinha. Dama H5 agora tem que ser, né? Se eu não levar mate de alguma forma, tem que ser esse lance. Porque aí eu tô ameaçando da H1, né? E aí eu começo a entrar com as peças da H4. Ou até mesmo trocar tudo aqui, né? Eu já tô ganho. Se eu trocar tudo ali em G4, por exemplo. Tirar todos os temas dele, aí já tá bom, eu acho. Eita nós, mas e aí? Não tem o um mate aqui? Uh! Ganhamos o pote, ganhamos o pote, mas não quer dizer que a gente ganhou os pontos. Lembrando que tem que zerar gente, tem que zerar as fichas dele. Ele tem 12k de ficha. Pelo menos salvamos, pelo menos salvamos. Isso é choke mate, exatamente, choke mate. Mas ainda a gente, opa, uma torre, um cavalo. É bem, bem, bem Bem, bem, bem mal essa, essa mão, né? Tem que fazer três para passar, gente. Tem que fazer três. Opa, dama! E peão. Ok, uma mão razoável. Se ele der a win, eu vou dar a win também. Se ele der a win. É que assim, né? Depende. Eita! Bom, vou pagar. Eu acho legal a reação da torcida, né? Ai, virou uma dama, hein? Aquilo, agora eu vi que virou uma dama. Agora eu vi que virou uma dama. Agora eu vi. Agora ninguém vai me enganar. É, é que tem um p aqui. Aí você acha que é um peão, mas aí virou uma dama isso aqui, né, gente? Essa essa fofura aqui dourada. Então não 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 podemos deixar nos enganar, né? Nossa, mas convenhamos, né? Eu tô tendo muita sorte na, nas cartas. Muita sorte nas cartas. Tipo, só tá vindo carta boa, né? Teve uma mão que eu fiquei muito ruim, e aí eu perdi a mão, mas não perdi a partida, né? Vamos ver. Tem que acelerar, né? Se Senão eu demoro, eu demoro muito pra pôr as cartas. Eu tenho que acelerar. Um bispo, uma damusca. Mas, de novo, se, mesmo que eu ganhe essa partida, eu não, ganho, é, não faço 2x0, porque ele tem 4k de ficha ainda. Ele tem 4k de ficha. Ele pôs um cavalo na zaga e eu acho que eu vou pôr uma dama no ataque. Vamos ver o que ele vai fazer. É. Se eu ganhar, isso aqui, se eu ganhar essa, essa mão, eu, fi, eu ganho as fichas dele, né? Ele tem uma dama também. Então não é tão trivial isso aqui. É, vamos acelerar agora, né? Já colocar uns probleminhas para ele ali na oitava fila. Acho que vale a pena. Acho que vale a pena colocar um. Uns problemas ali para ele, né? Ele tem uma dificuldade ali para para jogar, né? Porque a minha ideia é jogar tentar passar essa dama também para ajudar, né? É, eu acho que aqui nesse nesse jogo, pelo que eu reparei desse jogo, tem duas coisas muito importantes. A sorte que você dá em receber as cartas, e o tempo, o tempo ele vai embora, feito uma um chequinho do mequinho. Uma pressãozinha no cavalo de leve. Para ver para onde que ele tira este pocotó. Mas aqui já tá quase ganhando, né? Deixa eu transferir a dama para lá. OK, eu não tenho bis Ai, eu não tenho bispo... Ai, quase eu tenho bispo H4, hein? Vou jogar um torre... Não sei, tem tanto lance bom que é difícil escolher o cardápio. Talvez bispo B6 seja bom. Difícil escolher o cardápio nessa situação. Nossa, tinha ali. Opa. Opa, opa, opa. Tá cravado, meu filho. Boa, vamos! Ganhamos o pote! 16k de ficha! Vamos, galera! Vamos! Ai, vamos lá! O que, que a gente recebe agora? 3k já tá no big! Um cavalo! Um peão! O que mais? É, essa mão é bem, bem ruim! Bem lixo essa mão! É, 1k eu vou pagar! Não tem, é 1k só, né? uma torre, um bispo e um peão. OK, minha mão é bem ruim. Minha mão é bem ruim. Mas é, aquele, é aquela história, né? Ele tem 12k, eu tenho 12k de ficha, então eu não vou perder isso aqui por enquanto, né? Vamos ver. Nossa, é uma loucura isso, né, gente? Eu nunca tinha jogado esse esse jogo assim é uma correria danada. Vou imitar ele. <laughs> eu vou imitar. Não, não é que não ter dama é ruim. Você pode ter outras peças, mas a questão é que. sim, se o seu adversário tiver dama é muito ruim, né? Então eu entendo o que o Cricor passou. Mas era um K só, doido. Era um K só de ficha, não tinha por que dar fold. Porque, na verdade, o que acontece? Ele, ele deu fold, mesmo se a mão dele fosse boa ou ruim, ele ia dar fold. Entendeu? Se a mão dele fosse boa ou ruim, porque ele só tinha pouco. É, ele tinha pouca ficha, então era natural que ele ia ruim. Então é melhor arriscar agora. Vamos ver. Ah, ele tem dama. Eu sabia que ele ia ter uma dama. Eu sabia, só não sabia onde. Eu não sabia onde. <laughs> Ai, gente. Mas tá tudo bem. Bom, então tem dama por torre. tá Tem dama por torre. Acho que eu vou jogar um, um torrinha lá. Ele vai jogar rei, rei D2, provavelmente. Não, ele é o que eu era da sujeira. Que é Rei D2. Ele ameaçou minha torre ali na cara dura. Na cara dura. Ele, ele ameaçou Dama ali, né? Caramba, é chato. Ah, eu não tenho o bispo B3, por exemplo, senão ele, ele joga ali. É bem chato esse lance dele. vou ter que jogar, tipo, um bispo E6, meio neutro, né? Ou talvez um desse. Parece mais sólido. Ele ameaçou Mate, tudo bem. Tá bem truqueiro o querido aqui. É, o problema é esse, né? Que, tipo, eu fico sem peças. <laughs> Ai, que tristeza. Ah, meu filho! Esse é o problema, que eu fico sem peças, né? E daí ele vai jogar com o um cavalo, por exemplo. Trouxe a torrinha pra zaga. Cavalinho pra cutucar um pouquinho a vida. Ele quer entrar ali, vamos evitar. Ele tá querendo alguma coisa com esse lance? Talvez não, só passar mesmo, né? Vamos jogar um desse. Mortar. <laughs> Tô numa passagem de lance fenomenal aqui. Passando lance porque é isso. Tristeza. Tristeza é o que define essa posição. Ele quer ameaçar um cheque ali, bem malandro ali, o Creeper. Vamos dar um cheque por aqui. Vou tomar peão, né ah tem crime se eu tomar espião eu perco a torre bem golpista o nosso querido cricor bem golpista o menino ele quer jogar cavalo ali né vamos arriscar vamos para cima Brasil aqui é para cima a gente tem que ir para cima do nosso povo vamos ver se a gente consegue enrolar ele aqui esse, não entendi muito bem o que ele quis, mas qualquer coisa que deve ser bom, né? Vamos jogar esse. Opa, começando a fazer cócegas. Começando a fazer cócegas no Cricor. Acho que não passa de cócegas, né? Bem ruim minha posição. Bom, vamos jogar um desse, só para dar um sustinho. Eu não quero jogar esse. Vamos jogar um desse. Para deixar o rei em casa oposta da torre, né? Não dá nenhuma margem. Pior que eu tô muito lerda, né? Esse só é um fator um pouquinho importante. O problema é que você não consegue fazer a pré-move aqui, entendeu? Porque quando você to... Não sei se você se dá pra fazer. Opa, opa. Ele tá entrando aqui com as peças. Eita, vai entrar um cheque aqui de desgramento, hein? Tudo bem, saímos do cheque. Vamos enrolar. Aqui é enrolada. Eita. Ele tem um, é, é, isso que eu ia falar. Ele tem um cheque ali. Eita. Vai... Já era aqui, hein? Fazer um pre dele. Vai, meu filho. Fazer uns pré-moves aqui. Vai que a gente enrola. Ixi, agora... A <laughs> posição tá mais perdida que... Isso. Eita, mas... Que posição lixo, hein? Tá tudo bem, gente. Já tive, já tive mais pior. Ai, ah, ele vai cair. Tudo bem. Que saco, ele tá evitando todos os meus pré -movies. Ai não! Tudo bem, ele só ganhou o pote. Ele só ganhou o pote. Ele só ganhou o pote. Nada demais. 12 a 8 ainda de ficha. 12 a 8 de ficha. Bom, vamos lá. fase das apostas. Nossa, como é agoniante isso. Cavalo, peão, a mão bem ruim, eu só vou dar mesa, só vou pagar. Vamos ver, se ele der a win eu acho que eu vou fold, porque minha mão é muito ruim. Não, eu vou dar, eu vou desistir. A minha mão era muito ruim, não tinha como eu aceitar aquilo. Não tinha como que eu dar a win, né. Agora eu vou de pretas. Vamos ver como que é essa fase de apostas. Vamos ver, Caramba, 4K já de aposta aí complica, né? Bom, torre e cavalo não é tão ruim assim, né? Da mesa só, vamos ver que carta a gente recebe. Um bispo, é, uma torre. Ok, minha posição é razoável. Eu acho que eu pagaria uma última mesa, é uma da mesa só, só para ver a última carta, né? Só para ver a última carta. Vamos ver o que, que ele tem. Caramba, ele deu. Será que ele pegou uma dama? Bom, eu vou pagar. Minha, minha mão é quase boa. Uma torre. Ai, que, que lixo! Que lixo! Minha torre virou um peão. Minha torre virou um peão. Ai, que desgrama! Com certeza ele deve ter uma torre. É cer... uma dama, quer dizer, né? Com certeza ele deve ter uma dama. Ele deve ter uma dama escondidinha. O que, que vocês acham? Com certeza, né? Bom, isso aqui virou um peão. Será que ele tem uma dama? Bom, mas eu tenho duas torres. Então, dependendo das peças que ele tiver, não é tão ruim. Hum, ele tem um cavalinho. Vamos colocar um cavalinho aqui na zaga também. Será que é blefe? Esse é interessante também, a gente começar a ver o. O perfil do nosso oponente, né? Eu vou ameaçar um. Eu já sei onde eu vou pôr minhas peças. Vou pôr uma torre aqui. Ameacei mate lá, né? Mas óbvio que ele vai colocar uma peça para defender. É, sabia. É, acho que ele vai ter uma dama, hein? Tô sentindo que tá vindo uma dama. Essa é a última peça dele. Ou ele tem dama, ou ele não tem. Se tiver uma dama, zedou. Porque eu não tenho mais ficha. E aí fica difícil, né? Aí fica difícil. Ai, ah, tem uma dama. Aff, azedou muito agora. Azedou e bonito com. Azedou com A. Porque agora eu não tenho ficha, então se ele ganhar essa, fica um a um, né? Se ele ganhar essa, fica um a um. Ó, ele jogou ali um lance profilático. Acho que tudo bem a gente profilaticar também. Então, é isso que eu tava pensando. Eu tava pensando em torre C1. Porque pelo menos eu tomo uma outra torre, né? Que eu não gostaria. Ó, vou tomar essa torre aqui. É, não, é muito ruim. Você perde dois segundos por pré-move. Eu fiz um pré-move e perdi dois segundos. Mas tá tudo bem. Vamos ver o que ele vai ameaçar. Tá ameaçando várias coisas, né? Tá vindo com os cavalhuchos. Aqui a posição tá perdida. Agora a nossa, o nosso objetivo é, tá sendo além do xadrez agora, tá? Agora é o quesito sujeira pura, né? Nossa, pior que tá muito ruim isso aqui, né? Muito ruim, mas tipo, muito mesmo. Porque ele tá ameaçando cavalo G7, né? Essa ameaça dele. Cavalo G7. Será que não tem como lutar contra isso? Não, né? Nossa, ele tem milhões de cheques. Ai. Tudo bem, vamos nesse. Nossa, esse parece muito feio, né? Mas é o que tem para hoje. Nossa, esse aí já azedou já, né? <laughs> Caiu todas as minhas peças. Caiu todas. Todas as pecinhas da Juju. Nossa, ele ainda deu esse para ser mais cruel comigo. Esse para ser um pouco mais cruel. E o Cricor vai me dar mate. Então, acabando as peças aqui. Bom, tudo bem. Eu vou... Ah, ele tem mate em um, né? Com. É, tudo bem. Essa é azedou. Bom, um a um, então. Um a um. Finalmente, né? Um a um. Vamos lá. Agora sim. Ah, que loucura. Tudo bem, gente. Agora a nova, nova coisa. 10, 10k de ficha de novo. Agora ele fez 1x0, 1x1, né? No caso. Vamos ver. Uma torre, um cavalo. Vamos pagar, né? Vamos pagar. Uma torre, um bispo. A mão não tá tão ruim assim, não. A mão não tá tão ruim. É melhor de cinco, gente. Melhor de cinco. Então, quem chegar a três... <laughs> Tava fazendo as contas aqui. Então, quem chegar a três já era, né? É, acho que eu vou pagar. para vir a última carta, né? Acho que vale a pena. Ai, virou um peão. Meu Deus do céu. Ai, que coisa ruim. Sempre quando vem umas peças boas, vira um peão. Ai, que desgrama. Será que ele vai dar a win? Ele é... ele é. dessas, né? Acho que eu não vou dar a win, não. É, eu não devia ter pago, na verdade. Vamos okay. <laughs> ver. Ai, gente, essa fase do poker é a que mais me, me instiga. Porque eu não sou muito bom no poker, né? Então, eu sei o básico do básico, né? Então, vamos ver. Eu queria uma, eu queria aquela sorte que tava comigo, né? Veio um peão. Opa, mas um peão é dama, hein? Eu vou pagar, porque mais um peão é dama. Ah, não é torre, na verdade, né? Verdade. Eu Ah, entendi. Três peças iguais são dama. Isso que eu reparei agora. Três peões iguais são torre. Eu entendi agora. É, agora eu entendi. A regra mudou, então. Não era assim. Da mosca! Vamos! Da mosquinha! Vai, Krikor! Dá a win agora! Dá a win. Vai, Krikor! Dá a win agora! Na verdade, a minha mão é totalmente excelente, né? É, é boa, mas... <laughs> é boa, mas não é tão... Não é tão excelente assim como eu pensava. Vamos lá, tem uma damusca. Porque se ele tiver damusca também, se ele tiver dama, aí já era, né? Ele colocou um peão. Vamos colocar um peão também, disfarçando, como se a gente não tivesse nada. Subindo. Então, coloquei um peãozinho ali. Ele tem 11k de ficha. Ele tem 11k de ficha. Eu acho que ele não tem dama, porque ele não apostou. Porque ele, eu reparei que quando ele tem uma dama... É... É assim, ó, essas são as coisas, pessoal. Três torres. Não, três torres viram peão. Consequentemente, três peões viram uma torre. Agora, se você. Ai, eu tô pensando aqui, né? Dormindo, dormindo. Aí, se, se tiver três peças iguais, aí vira uma dama. É que, na verdade, minha mão não é tão brilhante. eu deveria ter postado realmente. Eu deveria ter postado mais. Mas tudo bem, aqui, aqui é, é bom a. A mão aqui, porque vai que ele perde a mão, né? Vamos colocar uma torrinha ali. Deveria ter colocado o peão primeiro. Deveria ter colocado o pimpolho. <laughs> Vocês entenderam? Muitas regras. Vocês sabem mais regra que eu. Vocês estão super por dentro aqui, né? Vocês já repararam que eu não tô muito por dentro, né? Será que ele tem uma dama na última? Essa é a última peça dele. Se ele tiver uma dama, a gente só tem qualidade a mais. O que tá bom, né? O que tá bom, com certeza. Ah, entendi. O pessoal tá comentando. É de uma torre. Opa, aí é bom. Aí é bom, porque aí a gente tem uma dama e a gente vai posicionar essa linda mulher aqui. Vamos lá, a gente tem uma damusca e ele tem uma torre. A gente tem bastante. A gente tem vantagem, né? Tem dama por uma peça aqui. Já até vou até fazer um pré-move aqui. Vai que ele toma minha torre, né? Vai que ele toma. Agora tem que jogar rápido. Essa é a segunda missão do Choker. Eu nem sei. O pessoal falou que dá pra fazer rock, né? É, gente. Algumas coisas vou ficar devendo pra vocês. <laughs> Porque tem algumas. Opa, não tenho esse igual? De maneira igual. Não pode tirar o cavalo, né? Porque tá caindo a torre. Não pode tirar o cavalo. Ele tá cravado. Tá caindo a torre lá embaixo. Acho que eu ganhei uma peça. Mais uma, no caso. Acho que aqui tá bom. Dá para fazer rock, né? Eu sei como que dá pra fazer rock, mas eu nunca, na verdade, é, entendi como que a gente pode fazer rock. Então a gente fica aqui por enquanto. Ai, meu Deus do céu. Isso aqui é uma loucura. Opa, abandonou já. Já abandonou já o Cricor Ganhamos o pote. Ganhamos o pote. A gente ainda tem menos ficha que ele. A gente ganhou o pote, mas a gente tem menos ficha que ele. Vamos ver a fase de apostas. Será que vem, será que vem uma daminha? Eu quero uma dama. É MD sim. Ô, oh, dama! Ai! Ouviu minhas prezes? Ouviu minhas prezes? Eu vou pagar. Só pra ele aumentar e daí eu pago o aumento dele. Ele deu mesa. Opa, veio uma torre. Eu vou aumentar. Duas torres. Ah, é aqui. Vem com a mamãe. Vem com a mamãe, torres. Porque aqui é sucesso. Eu vou dar. Eu vou dar a win. Não vou dar a win. Vou aumentar só. Vamos ver se ele paga meu aumento. Pensando. Tá pensando, menino. Desistiu. Ganhamos o pote. Estamos na frente de ficha. Estamos na frente de ficha. Vamos ver. Bom, agora... Fase de... de apostas de novo, né? Nossa, o blind já tá 2k meio. Ele tem que pagar. Um peão. Ai, não. Um cavalo. Que mão lixo, hein? Vou ter que dar a mesa. Não dá pra jogar com isso aqui. Vou ter que dar a mesa. Não. Nem a pau que eu pago 4K pra jogar um cavalo e um peão. Nem a pau. Tudo bem. A gente ainda tem 8K. Bom, vamos lá. Fase de apostas, ai, blind 1,5, bom, eu tenho ainda um peão, só vim peão pra mim, ai, mais, ai, pelo menos mais um peãozinho, vai? É, pode vir uma torre, né, vou pagar só, vou dar a mesa pra gente receber mais uma carta. Ai, não, devia ter dado fold, né, essa mão é muito ruim, nossa, eu fui muito burra agora, gente, eu fui muito burra. Porque eu deveria ter dado fold. Nossa, foi muito burra agora. Foi, muita, foi muito burra. Porque eu deveria ter dado fold, mas eu paguei achando que era só pra dar mesa. Mas a minha mão não tinha como, né? Tinha dois peões. Não tinha como. Agora eu vou ter que dar o win. Com 5K de ficha, vou ter que dar win. Que desgrama. Venha. Ai, ah, meu Deus, sai peões daqui! Esses peões estão me perseguindo! Só tem peão aqui, vou ter que pagar a win e rezar para vir uma peça boa, né? Porque, meu Deus. Bom. Vamos lá, né? Cavalo, bispo. Nossa, que bom lixo. Nossa, gente, pior mão impossível. Pior mão impossível. Mas tudo bem. É, e com certeza ele vai ter uma dama. E o pior é que agora, se eu perder, ele faz 2 a 1 um. Se eu perder, ele faz 2 a 1 um. Porque eu não tenho mais ficha, entendeu? Agora é seta. Vamos focar na seta. O Cricor que gosta de dar seta, agora é a nossa missão. Vamos dar seta no Cricor. Porque com certeza ele vai ter uma dama. Eu tenho três peças menores, né? E uma, uma quantidade absurda de peões assim. Agora a gente vai ter que desligar um pouquinho o que a gente chama de xadrez de qualidade, né? Vamos colocar um bispo de casas pretas aqui também. Nossa, esse lance foi muito displicente. Muito displicente esse lance, porque se ele tiver uma dama, ele coloca dama G1 e já era. Nossa, esse lance foi muito displicente, galera. Sinto lhe informar, mas se ele tiver uma dama, ele vai ter uma dama, certeza. E daí ele vai ameaçar o meu bispo e não tem como eu defender, né? Meu bispo. Porque ele começa. Já era. Ah, não. Ele não tem. Acabou as peças. Boa! Agora é, agora é xadrez de rua. Peças iguais. Agora começa a panca... começa o que a gente não gosta de ver. Acabou, acabou as peças, acabou. Agora é a, é a fase do. que é isso? Onde que tá ainda esse moço? Não sei nem calcular, mas xadrez não é meu forte mas Vou jogar um F5 da massa. Agora é seta. Vamos focar na seta. A gente precisa dar essa seta aqui. Vou jogar esse. Não foi. Ficou com medo. Vamos jogar esse aqui. Opa, esse lance não foi muito bom, mas tá tudo bem. Eu esqueci que tinha um bis pra linha F2. Vamos chegar ali, futuquei, Futunks. Vamos tirar esse cavalo daqui, não sei para onde, talvez para cá. Cansei dele ali. Vamos jogar isso aqui, voltar. Agora vai ser loucura total, né? Tipo, completamente fora de, de si agora. Tudo que nós não fizemos antes, né? Eu vou fazer uma cabaninha para meu cavalo. Vamos ver se funciona. Vamos trocar um par de peças. Será que ele vai querer trocar um par de peças? Trocou. Vamos jogar esse. <laughs> Gente, isso aqui é muito engraçado. Porque numa partida real. A gente já estaria tipo com certeza aceitado o empate, né? Mas aqui a gente luta por mais. <laughs> aqui a gente luta por mais. Aqui a gente luta por mais. Ai, gente, que vergonha jogar essa posição, né? Mas é assim, tio, cara é desses. Joker é desses. Uhum. Ele quer dar um cheque. Nossa, mesmo jogar o cavalo ali é tristeza, né? Agora é seta total, né? Ah, mas vai empatar aqui. É empatar uhum. ou ele não quer empatar é vai empatar aqui bom empatemos mas isso não é bom né isso não é bom para mim porque Porque eu ganhei só 5k, né? Ele tem 15k. Eu preciso de uma mão muito premiada agora, tipo, muito premiada, porque eu vou ter que dar o win, né? Então eu preciso de uma mão muito boa aqui. Torre, tá bom? Cavalo mediano. Eu vou ter que dar o win, né? E rezar para vir uma carta, uma mão boa, né? Rezar para vir uma mão boa. Peão, ai, aquele lixo, bispo, mão bem ruim, né? A mão é bem ruim. Torcer para ele ter algo pior, né? Torcer para ele ter algo pior. Vamos acelerar, vamos acelerar porque eu quero enrolar ele. Eita. Vamos acelerar. Vamos acelerar. E aí, meu nível de poker, quanto vocês acham que tá de 0 a 10? Pode ser sincero. <laughs> Eu, eu dava 1.200 para mim de poker, mas olhando é, olhando as minhas performances hoje, eu, eu daria um 5, né? Ou, o que o que não é muito legal, né? Mas tá tudo bem, gente, a gente vai aprendendo e a gente vai se divertindo. <laughs> ai, ai. O importante é se vocês estão se divertindo com as minhas capivaradas, né? Quem deve conhecer pôquer deve estar tá tendo um infarto com, com os meus lances, né? Gente, torce para ele não ter dama agora. Torce bem forte para ele não ter uma dama no tabuleiro, senão já era. Sem dama, sem dama, sem dama, sem dama, sem dama, sem dama. Uma torrinha, vai, Krikor, seja humilde. Uma torrinha. Um cavalo, tá ótimo. Tem uma qualidade. Tem uma qualidade a mais. É isso que a gente gosta. Tem uma qualidade a mais. Agora é importante para a gente. E agora, como é que vai ser isso aqui? Ah, ele tem esse, né? Bom, é, temos uma. Vamos tirar isso aqui, né? Antes que eu perca essa torre. Qualidade a mais. O que é difícil de ganhar na prática, mas a gente vai tentar até a, ulti... até a última gota de sangue. Até a última gota de sangue a gente tá tentando, né? Ok, esse lance foi bom dele. Vamos jogar cavalo ali. Eu quero jogar cavalo D5, né? Se chegar cavalo D5, Juju tá feliz. É, a poção tá muito boa aqui para mim. Eu tô um pouquinho melhor no tempo. Ele jogou esse, que tá bom também, né? Vou jogar um desse pra ganhar espaço. Eu só precisa acelerar. Só precisa acelerar. Ok, não, não vou tomar, né? Vou deixar de jogar um desse assim. Não quero tomar esse, esse peão. Na verdade, até é interessante tomar, mas. Vamos tirar isso aqui? Esse premove? Não sei nem. Como... Eita, tem como tirar premove? Não sei agora o que eu fiz. Ah, fez um barulhinho de pepé. Acho que eu retirei o premove sem querer. Porque se ele tomar aqui, eu quero jogar cavalo C7. Talvez seja interessante. Vamos, meu filho. E agora manter esses peões à custa da vovó, né? Ele tá com a minha torre, malandro. Terça maior do cavalo. E a ideia agora é a gente não ceder nada para ele, né? Tipo nada mesmo, assim. Vamos lá. Beleza. A gente já tem algumas ideias interessantes aqui com F5, né? Ou com E5. Tem que tomar cuidado que o cavalo dá um duplo que dói no zóio, né? Beleza, já dei um tempinho. Vamos passar para outro lado ali. Ele vai jogar cavalo D7. Mas aí torre ali, né? Vamos lá, consegui segurar aqui, hein? Consegui segurar. Ele vai colocar um bloqueio ali, muito provavelmente, né? E daí vai ficar muito difícil de progredir. É, vai muito difícil de progredir essa posição, mas eu vou tentar. Eu vou tentar até o último limite. Nossa, quase que eu levo um golpe, hein? Quase que eu levo um golpe. Nossa, vai ser difícil aqui, caramba! Ai! Não! Não! Nossa! F total. Nossa, F total, galera. Nossa, que burra! GG total! Vamos rolar no tempo agora. Vamos rolar no tempo. Uh -huh. Meu Deus do céu, espera move, lerdo. Que tristeza. Empati, salvamos esse porte. Vamos, vamos, salvamos esse porte. Uh! <laughs> Que loucura! Como diz o Rafael Chest, é a luta que é o xadrez. Mas eu vou ter que dar o win de qualquer forma, né? Aqui. Então eu tenho que vir uma mão boa, porque eu vou ter que dar o win, né? Nossa, que mão lixo, hein? Ninguém me ajuda aqui também. Não tem que pagar, né? Vou fazer o quê? Tem um 1k de ficha. Vai? Como assim, conexão de rede perdida? Oxi. Como assim? Não entendi nada agora. Como assim, gente? E agora? Eu vou mandar mensagem ali pro, pro Rafael Chess. Deixa eu falar ali com eles. Ah, o Cricor também caiu. Ah, menos mal, né? O que tá acontecendo aqui? avisar o Rafael Chaz O Rafael falou que vai ver o que houve. Eu quero var, hein? Eu quero var. Não, mas aí é complicado, né? Porque como que faz depois? Mesmo que... Mesmo que volte, né? O Cricor tinha 11k de ficha. Ó, vocês estão de prova, ó. Vamos ser honesto. O Cricor, ele tinha 11k de ficha. Tá aqui. Peraí, lá. Não sei mais a direção. Vocês estão vendo, né? Ele tem 11k. Então, grava isso. Ele tem 11k de ficha e eu tenho zero. Porque eu dei a win. Mas eu tinha quatro. Então. Vamos ver. Eu não sei como funciona, gente. Então, eu tinha zero porque eu apostei tudo, né? Mas na verdade tinha 4K. Calma aí, calma aí deixa eu falar falando com o Rafa aqui. Vamos ver. Ele tinha. Deixa eu ver. É, ele tinha 15 e eu 5, verdade. Não, mas aí não é justo, né? Não é justo. Se voltar tudo. É meio chato, né? Ele mereceu, né? Ele tá ali. É o Rafael falou que deu bug no aplicativo, mas não é justo voltar, é, voltar normal, porque eu tava com 10 mil fichas a menos, né? Isso é isso faz muita diferença, isso, isso faz muita diferença, sabe? Então eu acho que faz muita diferença. Eu Vou ver aqui o que a gente pode fazer. Julia e Kiko derrubaram o Choker. Vamos ver. Então, pelo que, eu acho, pelo, pelo que eu acho, gente, eu acho que vai ter que ser isso mesmo. Eu vou dando. Eu vou dando fold até chegar no, no 15K. Vocês lembram? Vocês lembram quanto que tava o, o blind? Vocês lembram? 4K? Ah, entendi. Deixa eu falar com eles aqui então. Então, aparentemente foi um bug no aplicativo, porque apareceu que. Apareceu a mesma coisa pro, pro Cricor. Os dois caíram, né? Não fui só eu. O Choker caiu? <laughs> imagina, imagina o Choker caiu logo na semifinal, né? Ele tá falando que tá vendo com o pessoal lá. Então, pessoal, é o seguinte. É... é que, na verdade, eu acho que nem tá disponível ainda pra jogar, gente. Porque eu acho que tá dando bug mesmo no aplicativo. Vamos ver, eu tô esperando aqui o Rafa. É, eu sei que eu não tinha. Eu ia dar o Win de qualquer forma, porque eu não tinha ficha suficiente. Isso eu sabia. Isso eu sabia. ver aqui É, porque se for, se apareceu só pra mim, mas é estranho, né? Porque eu tô ao vivo, ao vivo, ao vivo. Vamos ver aqui. Não, mas o, o problema que apareceu aqui foi de conexão, não foi de ficha. Porque eu dei a Win, né? Só que o problema foi que apareceu conexão perdida. Daí apareceu isso aí. Não sei se apareceu a mesma coisa para o Cricor, né? Mas eu tinha 5K de ficha, mas de qualquer forma, o blind estava muito alto. Então eu teria que dar. Deixa eu ver aqui o que eles vão fazer. Ah, então olha só o que vai ser feito, gente. É, eu e o Cricor a gente vai ter que dar a in. Eu e o Cricor a gente vai ter que dar a win. Se o Cricor vencer, ele ganha o ponto. Porque ele já tinha muito mais. É, muito mais fichas, entendeu? Então a gente vai dar a win os dois. Se o Cricor vencer, ele pontua, porque ele tinha muito mais fichas, então eu já ia zerar. Agora se eu ganhar, ele joga, a gente joga outro em all-in, entendeu? Então no caso, a gente vai duas all ins seguidos, entendeu? Então se o Cricor ganhar agora, ele pontua, ele faz 2 a 1. Mas se eu ganhar, aí outro all-in, entendeu? Porque aí a é mão zerada. Deixa eu falar então. Então são dois all-ins. Faz sentido, né? Então, é dois se eu ganhar, né? Porque é um, na verdade. É um. Se ele ganhar, de boa. Acabou. Porque ele tinha mais ficha. Aí, se eu ganhar, aí tem outro all -in. Beleza. Fechado, então. Vai ser isso. Vai ser isso. Então, vai ser isso. Vai ser dois all-ins caso eu ganhe mais um só. Deixa eu ver aqui. Vamos ver. Ué, ele não tá aceitando, não. Será que deu bug no aplicativo? Ah, tá, tá falando esperando o seu oponente. Tá esperando o Cricor, né? Será? Vou falar aqui pra eles. Hum... Deixa eu ver aqui. Ai ai. Deixa eu ver aqui. É, eu vou ter que abrir de novo, eu acho. Eu acho que eu vou ter que abrir de novo. Deixa eu ver aqui. Vou abrir de novo, gente. Vou abrir de novo. Entendeu? O Cricor falou que vai abrir de novo também. Então, suave. Eu vou abrir aqui de novo, gente. Aí eu já coloco para vocês. Beleza? Eu já coloco aqui para vocês. Beleza, então é isso. Estamos aqui no Choker. Vai começar, vai abrir aqui de novo. <laughs> paciência, people, paciência. Se eu pudesse fazer alguma coisa, mas eu tô reiniciando o app. Acho que vai dar bom, vai dar bom. Pronto, e convidei o Clicker. que é legal, né? Mas se você ouvir, tipo, por meia hora, deve... deve cancelar. Então, gente, o aplicativo, ele só funciona pra celular. Tanto para Apple Store, quanto para Google Play. Só que, na verdade, a gente tá usando um emulador, né? Pra simular um computador. Vamos ver. Vamos lá. Foco. A gente tem que dar win, de qualquer forma. É isso, né? tem que dar win. Vou dar win aqui. Nossa, um peão é triste, hein? É, gente, olha que, olha que bug! Cadê? Cadê tudo? Como que aumenta isso? Ah, tá. Gente, meu. Vocês acreditam que foi a mesma mão quando caiu a conexão? Foi a mesma mão, vocês acreditam nisso? Eu tinha um peão e um cavalo, vocês lembram disso? Olha que, que cisma, né? Não, gente, esse aqui é um. é Como é que eu posso falar? Ele. Ah, esqueci o que eu ia falar na verdade. <laughs> Mas depois eu explico pra vocês. Vamos ver. Bom, joguei um F3, ele vai jogar o quê? Um bispão, beleza. Isso significa que ele tem peões ou que ele não tem peões? Ou ele tá. Ou ele tá só blefando? Ele tem mais um. Nossa, ele tá zagueirando total, né? Colocando o Júnior Baiano e a festinha toda dele ali, né? Junior Baiano e o Escandal. Vamos ver o que, que ele vai pôr ali. Ele tem mais um cavalinho. Tá pondo todo mundo na zaga. Eu também vou fazer o mesmo. Será que ele tem uma dama? Espero que não, né? Ele tem... Nossa, ele tá zagueirando pesado, hein? Eu acho que ele, tem, ele não tem uma dama, senão ele não ia colocar tudo na zaga, assim. Ah, é uma dama. Ah, não. Aí fica complicado. Nossa, GG já, né? Tipo, eu tenho uma... uma to Sei lá o que, que eu tenho a menos. Não é nem pra contar, porque eu tô sem peça, né? É mais fácil contar agora, porque aí não tem nem peça, né? Não precisa nem fazer a conta. Um mais um igual a dois, né? Mesma coisa que contar minhas peças aqui. Ele tem tudo. Ele tem dama, tem par de bis, tem par de cavalo, tem rei sim, seguro. Aí, aí complica, né? Ai, complica, complica. Tudo bem, tá tudo tranquilo, tô plena, tô plena, tá tudo bem. Ai, ah, eu levo bispo H3, mas tá tudo bem, né? Não tem como tá pior. Não tem como estar pior aqui. Nossa senhora, que posição lixo, hein? Que posição lixenta. Gente, eu tenho, tipo... Uma torre. Uma mísera torre, né? Que faz o papel de mil peças ao mesmo tempo. Ele jogou ali. Nossa, cravou tudo aqui, né? Tipo, GG total já. Ai, que tristeza essa minha vida. Nossa, tá caindo. É pensão de abandono. Não tem nem como jogar. Porque não tem lance aqui? Simplesmente não tem lance. F4, Ah, já era. Não tem nem, não tem nem jogo aqui. Eu não tenho nem lance, na verdade, gente. Vou jogar esse. Só pra falar que eu tô, que eu tô lutando pra vocês, tá? Só vou jogar esse porque tem. que eu tô. para falar. Ele toma de dama, né? Que é bem cruel. E agora sim eu não tenho lance. <laughs> agora sim eu não tenho lance. Nossa, tô levando. Nossa, não dá. Eu vou levar mate ali. Cavalo D3, eu levo mate. Tudo bem. Tudo bem, agora 2x1 um pro o agora a gente precisa ganhar, gente. Agora a gente precisa ganhar pra ser 2x2. A, a gente precisa ganhar pra ser 2x2. Mas agora tem que ser a Win. Ah, era outra Win, né? Ai, não. Ah, não, tá certo, tá certo. Esquece. Esquece. Esquece o que eu falei. Abandona. Agora é tudo certo, tudo normal agora. Tudo normal. Agora é tudo normal. Vamos lutar agora. Agora, a gente, agora é uma mão importante. Uma mão importante. Tá certo, gente. Eu que buguei mesmo. Esquece. Abafa. Uma torre. Vamos, por favor. Uma, uma, um conjunto bom nessa vida. Vou pagar o Small Blind, porque eu tenho uma torre e um peão. Só 500. 500 Quinhentinho vale a pena. Ele aumentou. Será que ele. Uma torre e um peão? Não, não vou pagar uma torre e um peão 2k. Ele deve ter ganhado uma dama, com certeza, para ele dar ali a mão. Vamos ver. Com certeza ele deve ter ganhado uma dama ali. Nossa, o Blind já tá no 1500. Bispo, ah, pelo amor de Deus, hein? Não é para vir uma coisa boa nessa vida? Tem torre e bispo, ele pagou, eu vou dar mesa, Eu quero uma, quero mais uma cartinha para sentir o que, que eu tenho. Uh! Finalmente uma dama, meus senhores, meus senhores. Finalmente. É, agora eu vou apostar, eu vou aumentar um pouquinho, vamos ver se o eu... cricão, não tudo bem? Vamos ver. Eu tenho uma dama, uma torre, e um bispo e um peão, tá ótimo. Se ele der a win, a gente vai a win, né? Porque a gente tem uma damusca. Desistiu. <laughs> Abandonou o pote. Temos 10k agora. Vamos ver. Ficou com medo, cricão. Vamos... Ai, por favor, uma damusca. Não peço mais nada, uma daminha. Vem uma rainha aqui para nós. Uma torre tá bom? Um peão? Que lixo. Um K tá bom, né? Um K dá pra pagar a mesa. O resto, não. Caramba, ele aumentou 5k. Eu não vou pagar isso. É, eu tô sentindo umas coisas, assim. Eu acho. É que eu não posso ver o chat, né? Mas eu acho que ele blefa muito, assim. É que não dá pra saber. Eu não posso arriscar, porque eu tô atrás do placar, né? Então, se eu, se eu dou a win, por exemplo, eu tenho que ter muita certeza que minha mão é boa, né? Vamos buscar, Vamos, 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 vamos. Dá-me um cavalo. Agora vamos. Vamos ver. Da mesa, só pra sentir peão, o que mais? O cavalo, tá bom, minha mão, tá bom, minha mão. Se ele aumentar, eu acho que eu vou. Praticamente toda no um all-in, né? Pra não falar outra coisa, mas é só pra sentir. E aí? Tá pensando? Tá com medo? Cricor, será? Pagou. E o um Bispo? Opa, mão boa, hein? Mão boa. Mão boa. Acho que eu vou dar... vou dar. a mesa, né? Não faz sentido também apostar mais. Porque se eu perder, pelo menos eu ainda tenho uma, um 2,25, dois, dois e e né? para tentar a sorte. Porque se eu desse a win, sei lá, não sei se ele tem duas damas. Ele pode estar tá blefando também. E é, é bom sempre ter uma gordurinha, né? Porque se eu perder agora, eu, tô cai fo eu, eu caio fora, né? Então é legal ter uma gordurinha aí, né? De, de, de ficha. É legal ter uma gordurinha de ficha, senão não rola, né? Vamos ver. Agora sim, eu posso ver o eu posso ver o chat. Bom, vamos colocar um cavalo na zaga. E aí? Ele <laughs> cura é muito malandro, né? Muito malandro. Vou colocar um cavalinho aqui defendendo a torre de. A torrinha 8. Ai, ai. Malandragem tá no sangue. E agora? A gente coloca a damusca? Nossa, esse vai ser bom, hein? Vou colocar uma dama aqui, ó. Ai, não foi. É a, vez, é a vez dele, né? Esse é o lado bom. Mas a gente tem uma dama. Isso é muito bom. Isso é muito, muito bom. Tem uma dama. Very good. Só preciso desempacotar um pouquinho as minhas peças, né? Mas as minhas peças estão boas. Vamos ver. Eu tenho que ganhar essa de qualquer maneira. Eu tenho que ganhar. E eu tô muito atrás do tempo. Então eu tenho que dar uma acelerada por enquanto aqui. Tem que dar uma acelerada, gente. Porque esse pote vale 12K. Eu preciso ganhar essa. Preciso. Para ganhar, tem que ser com mate, sim. Ou derrubada de seta. Que na verdade é o que mais acontece aqui. Mais do que mate, derrubada de seta é o que acontece aqui. Ele tá pensando muito aqui já. Pensando muito. É isso. Pode pensar, Krigor. Pensa à vontade. Eu não tô nem um pouco abalada. Pode pensar. Pensa, pensa, pensa. Pode pensar. Eu acho que deu algum bug. Porque o Cricor não pensa muito assim. Eu tenho certeza que deu algum bug. Ele abandonou? Então tá, né? Menos mal. Melhor para mim. Será que bugou? Calma aí gente, ai quanto bug nesse negócio. Calma aí, Pera, vamos, vamos parar aqui e o que eu faço agora? A gente continua? Não sei, ele não falou nada aqui no celular. É, vou fazer aqui. Deixa eu falar aqui com ele, porque não sei o que é fácil. Eu falo com ele seu se seu eu aposto aqui. Ele bugou, mas já é abandonar? Ah, não sei agora. Ah tá. Ele falou: Foi cagada minha e tava muito perdido. Abandonei. Ok, vou pagar. Ele vai ter que ir ao né? Ele falou que ia abandonar. Então, menos mal, né? O pior seria o contrário: Uma torre. Tudo bem. Eu tenho duas torres, dois peões e um pocotó. Hum, e agora? Vamos por mais um peãozinho para guardar aqui o rei. Mas tá 2x1, um, né? Lembrando que a... só se eu ganhar essa aqui. Só se eu ganhar essa. Aí sim eu ganho. Mas aí depende de muitos fatores, né, gente? A gente já viu que depende de muitos fatores. Vou colocar um cavalão aqui na zaga. E vamos ver o que, que ele tem pra. Ah. Vamos ver o que, que ele tem pra, pra mostrar, né? Quando ele coloca as peças na zaga, eu tenho certeza que ele tem alguém ali pra, pra colocar. Eu acho que ele vai ter uma dama no fim. Ai, meu Deus, gente. Torçam aí pra ele não ter dama. Torçam pra ele não ter dama. Porque aí dá bom. Porque aí dá bom. Ele não vai ter dama. Ele não vai ter dama. Ele não vai ter dama. Vou colocar uma torre aqui pra evitar o cheque dele em A5, né? Que pode ser chato. Sem dama, sem dama, sem dama. Vem o um peão, vai. Vem um peão. Se ele tivesse peão, ele já teria colocado, né? Acho que é uma torre, na verdade. Deve vir uma torre. E daí a posição vai ficar complicada. Aí fica complicado. Vamos ver. O peão! Aê! Boa! Boa. Já vamos cravar ele ali. Já vamos cravar. É, eu deveria ter jogado um, alguns lances um pouco mais inteligentes, né? Mas esse tá bom também. Mas esse também tá ótimo, na verdade. Esse foi bem bom, na verdade, agora eu achei, hein? Porque tá ameaçando torre H8, né? Tá ameaçando torre H8, Uh, que jogo tenso, hein? Quando a gente acha que não tem emoção, ele trola. Tem muita emoção esse jogo. Ok, vou jogar esse agora. Ele tá meio travado, né? Ele não tem muito o que fazer. Eu vou jogar cavalo G5 no próximo. Cavalo G5, eu acho. Eu vou jogar no próximo. ele tem poucas opções. Eu acho que esse é bom, hein? Cavalo G5 se chegar, galera. Se chegar aqui. Cavalo G5, não tem? bola. ele não pode tomar isso, né? Ou pode? Ou não pode? Não, eu fiz errado. Eu vou jogar isso primeiro. <laughs> fiz a ordem errada. Vamos avançar os peões primeiro, né? Vamos avançar os pimpolhos primeiro, aí depois a gente pensa em brincadeiras, né? Vamos jogar esse, agora sim. Ah, ele tem esse, tudo bem, eu vi esse. Fazer um pré-move. Ele ainda tá meio, meio estranho aqui, né? Se ele der check eu vou jogar rei e3. Ele ainda tá meio estranho com as peças dele, vamos voltar isso aqui. O problema é o tempo, né? Eu tenho, que ganhar, eu tenho que ganhar essa, gente. Sem pressão, mas eu tenho que ganhar essa. Vamos jogar esse. Ganhando um tempinho no bispinho. Depois melhorar o rei. Essas são... Eita, mas pra onde que ele vai com esse bispo, hein? Opa, pra onde que ele vai com esse bispo? Bispo A2, torre B2. E GG bispo. GG bispo, hein? Ele vai ter que ir pra outra diagonal. Mas que é, com certeza, o que ele não queria. Deu a peça. Não estou entendendo mais nada. Um cheque aqui. Eita, esse não foi bom, hein? Mas agora se vou, vou pra cá, sei lá. Ó, só tem que tomar cuidado com os duplos. Porque os duplos a gente já viu que tem coisa. E agora, galera? Meu Deus, esse tempo é horrível. Você não consegue fazer nada. Socorro. Fazer um premove arriscado, talvez? Eita. Vamos! E agora? Ai, fiz para move lixo. Opa. <laughs> 2x2, é isso! Uhul! 2x2, vamos, galera! Vamos! Uhul! -huh. Ai, que nervosismo esse negócio! Ai, que nervosismo! Então, é a última partida, gente. Quem ganhar, ganhou. Porque é melhor de 5, né? Quem chegar a 3, já era. Então, vamos lá. Vamos focar nessa porque é a mais importante de todas. É a mais importante de todas. Beber uma aguinha pra respirar, né? Nossa, nada como começar com essa mão lixo, né? Nada como começar com essa mão lixo. Eu só vou dar mesa. Porque essa mão é bem ruim. Se ele aumentar, eu vou dar fold. Peão. Pode vir mais... É. Nossa, uma mão bem lixo. Tô pensando até em dar fold. Não. Bom, eu vou dar mesa. E jogamos jogamos né senão ele se ele aumentar eu dou fold ele deu mesa a mão dele não deve ser boa também agora sim eu posso ver o, o chat agora que estamos uma fase legal ele, se ele der a win ou qualquer hum. aumento né bom ele foi para fase hein ele foi para fase bom vamos lá Mais espiãozinho. Será que ele tem uma mão boa? Eu não senti confiança na mão dele. Eu não senti muita confiança na mão dele, hein? Vamos ver, porque da última vez foi. Ah, ele tem uma torre. Isso já dá uma bela vantagem para ele. Ele já, ele já dá uma bela vantagem. Mas o pote vale só 2k, né? O pote vale só 2k. Então não é tão grave assim. Por um bispão na zaga. Bom, eu tenho uma qualidade a menos, né? Não vai ser tão trivial assim. Não vai ser tão difícil. Eu tenho uma qualidade a menos. Seria muito pior se eu tivesse mais coisas, né? Agora a gente vai ter que acelerar. É que a parte de fazer os lances. Bom, vamos ver. <laughs> vamos repetir aqui. Quase, hein? Vai que vai o um mouse slip ali do Cricor, né? Nossa esperança. Eita, ele vai jogar ali e vai ameaçar meu pimpolho. Não viu? Uma manobrinha aqui, tranquila. Manobrinha. Eu quero ir pro cavalo pra E4, né? E aí, como é que é isso? Como é que é isso eu ficar mexendo o cavalo pra sempre? Ah, ele vai pro esse, né? Vou ter que voltar com o meu rei para ajudar aqui na zaga. Tem que voltar com... É, mas aqui já tá ganho para ele, né? É uma qualidade a menos, mas tem muito buraco. Muito buraco. Nossa, tô fazendo milhões de pré-moves nem assim, né? Será que ele joga rei D6, né? Que é a minha esperança. É, não jogou. Vamos jogar um desse no desespero. Aff, ah, esse foi bom, hein? Nossa, esse foi muito bom. Opa, melhor não, né? Ok. Aqui tá muito ganho pra ele, mas ele vai ter que sambar. Pior que aqui ele tá muito ganho, né? Esse é o problema. É, tá muito ganho. Ele vai jogar D6 e GG quase, né? É a Somate, tristeza. É, aqui vai, vai dar ruim. Tudo bem, a gente só perdeu 2K. Só 2K. Perdemos só 2K. Não é nada. Não é nada. Agora é torcer pra gente ter uma mão boa. Deixa eu ver aqui uma coisa. Vamos lá. Deixa eu ver aqui. Bom, um, nossa, um peão e um cavalo. Essa dupla, essa dupla sertaneja do peão e do cavalo tá me perseguindo, tipo, o choker inteiro, né? Essa... essa eu vou sonhar com um peão e com um cavalo. Não é possível, né? Veio uma torre para alegrar o dia. Opa, duas torres. Veio até com uma mão boa. e até que uma mão boa. Pensando... Cricão. É, gente, o pessoal perguntou, eu esqueci de falar, né? A outra semifinal é a outra semifinal é do, dos dois Rafaéis, né? O Rafael Chess com o Rafael Leite. Na verdade, o Rafael é, Chess já ganhou do Rafael Leite, né? Então ele já é o finalista. Mas vamos ver. Se ele pagar um pouquinho, eu pago também. Ele aumentou, eu vou aumentar. Minha mão não é tão ruim. É duas torres, né? Se ele tiver uma dama, por exemplo, já compensa. A compensa Eu espero que ele não tenha uma dama, né? Essa é a nossa torcida. Essa é a nossa torcida. Vamos ver. Pensando aí o Cricor. Ah, a gente tem que acelerar. Lembrei disso, hein? Lembrei que tem que acelerar. Bom, vamos ver. O, o segredo é, é não só acelerar, né? Mas. Vamos ver uma torrinha ali ameaça e mate. <laughs> Um discreto mate Ele vai de colocar uma, uma peça na zaga. Ele defendeu. Vamos colocar mais um Pocotó por aqui. E aí? Pra onde será que vai? Lembrando, pessoal, que essa é a última mão. Né? Essa é a última mão. Opa, mas espera lá. Esse aqui... A gente começa, de brancas começam, hein? Se ele não tiver como defender a torre, brancas começam. Uh, ele defendeu. Bom, a gente tem aqui uma peça a mais. Vamos fazer isso aqui funcionar, então. Bora. Bora, bora. Bora, bora um lugar bonito, nunca fui. Ó, vamos jogar aqui, então. Opa, saltitos. Cuidado com os pulinhos de cavacho, Cricor. Cuidado, que os cavalos estão saltitando, Cri Corcelago Nossa, mas esse foi um salto bem de quinta, né? Bem ruim esse salto aqui que eu fiz. <laughs> foi bem ruizinho, mas tá tudo bem. Então a gente se diverte. Vamos jogar um desse. Vamos jogar um cheque primeiro. Nossa, eu fiz uma coisa bem ruim, na verdade. Eu tava pensando nesse, né? Eu fiz uma coisinha bem bem ruim. Vamos voltar. Quem... Quem arrisca não petisca, não é mesmo? Vamos trocar as peças. Eu gosto de trocar peças quando tem vantagem. Bom, agora a gente tem uma peça a mais. Ficou um pouco mais clara a nossa situação aqui, né? Defender esses peões. Ele me assoma as coisinhas por aqui. O tempo tá equilibrado. O tempo tá bastante equilibrado. Eu vou ter que jogar um pouquinho com cautela, mas ao mesmo tempo jogando firme, né? Um pouquinho com cautela, mas jogando firme. Esse cincão. Rei aqui. ele jogar D6, não pode, né? Corre lá. É, tô bem aqui, hein? Cavalo E4. Tô bem no tempo também, o que me dá um conforto. Na verdade, eu fui com o cavalo pro lado errado, né? Fui gênia. Deve, de, deveria ser cavalo A4 cavalo B6, né? Mas tá tudo bem, tá confundindo um pouquinho ele. Vamos fazer a rota correta agora. Não. <laughs> Agora vamos pra rota correta. Agora sim a gente vai pra rota correta. Que é cavalo E5, né? Bem forte esse. Ou cavalo B6. Não sei qual que é mais forte. Ah, ele defende assim. Mas eu vou jogar C6, né? Ah, ele defendeu assim. Malandro ele. Nossa, isso foi muito bom. Foi bom. Não esperava por esse. Vou tocar minha torre. Vamos passar ali. Ah, mas agora o cavalo D6 tá chegando, hein? Cavalo E5. Ih, loucura. Tá isso aqui. Ele defendeu. Meu Deus do céu. Cheque. Não sei pra onde eu tô indo. Mas agora eu vou ter que jogar no, na sujeira mesmo, né? Acabou um pouco o chess. <laughs> é difícil essa vida, hein? Jogar um C6zinho ali. Eita, acho que fiz bobagem, Mas tá tudo bem. Quase, nossa, quase que eu faço um prêmio muito arriscado, mas acho que dá, né? E agora, como que a gente ganha isso aqui, hein? Tem que dar a volta. Fiz bobagem. Esse é golpe, ele viu. Hum. Eu sei é que eu vou ameaçar. Ameaça cavalo de oito. Será que ele vai ver? Viu desgramento, desgramento. Ele viu. Ai, meu Deus, meu tempo. Tava só babã, babã. O que é isso? Por que, que o rei não tava tomando aquela torre? Ai, que loucura! Bispo, vamos ver. Ai, que desespero, gente. Que desespero. ai socorro, socorro. Vamos lá. Não vou pagar 3K nem a pau nessa. Um bispo e um peão, né? Boa. Bom, vamos lá. Quase que eu perco. Imagina se eu perco aquilo. Nossa, ia ser decepcionante, né? Cavalo, bispo. Bom, par de peças menores, né? Vamos pagar um casinho. Vai que vem uma duas torres, por exemplo, já compensa, né? Eu tenho mais que ele, né? Ele, ele só deu mesa, então ele não tá satisfeito. Vem um peão. Nossa, que mão lixo, hein? Pensa numa mão lixo. Eu vou dar mesa, mais que isso não vou dar não. Mas que isso não vou dar não. Caramba, ele deu all-in, eu não vou all-in com essa mão lixo. Ó, oh, ele tem um pouquinho mais de fichas, né, mas tá tudo bem. Nossa, isso aí gasta uma energia. Eu tô até com fome. Nossa, peãozinho e torre. Tudo bem, tem uma torre, né? Salva um pouquinho que é isso, mas... Mas tá triste, né? Ele apostou tudo. Ele tá blefando, eu acho. Mas eu não tenho como ir ao in como uma, um peão e uma torre, né? Ele tá jogando de maneira bem inteligente aqui, mas eu não tenho como. Eu só tenho que ir ao Win, porque é a última, é a última partida, gente. Quem ganhar aqui tá na final, né? E eu, não... e eu só vou arriscar quando eu tiver muita certeza que a Win vale a pena, né? Na verdade, eu tô quase no Win, né? Com a quantidade de fichas que eu tenho. Opa, duas torres. Aí a gente já começa a conversar. Aí a gente já começa a conversar. Eu vou dar o win no próximo, só para ver se ele se ele aumenta. Olha, aumentou, vou ter que ir o win. Vamos ver, vem da mosca, vem da mosquinha. Ai, cavalo. Peão. Torre. Ah, não! Rebaixou para peão. Ai, que tristeza. Ah, não, era para ser uma torre. Aí vem o pimpolho. Nada contra os pimpolhos, né? Eles podem virar princesas mas aí fica difícil essa vida, né? Se ele tiver uma dama, azidou, né, gente? Porque eu fui ao win, eu fui ao win, mas tudo bem, tudo bem, faz parte. Agora é foco na na defesa, né? E foco na seta. <laughs> Ai, gente, que bom que vocês me entendem, a situação, né? Como tá a crítica. Ele deve ter dama, certeza. Para ele ter ido ao Win é porque ele tá muito confiante, eu acho. Opa, ele tem um pimpolho. É, ele não defendeu. Ele tem dama. Com certeza ele tem dama. Ele vai ter uma dama. E aí azedou. Mas tudo bem. Porque ele não defendeu ali embaixo. É, sabia que ele ia ter uma dama. Eu sabia. Tava escrito na cara dele Tava escrito na cara do Cricor que ele ia ter uma dama. É que tristeza, agora agora zedou, né, gente? Agora zedou, mas tá tudo bem. A, a gente vai tentar dar seta, isso com certeza. Já posso falar que a gente vai tentar. A gente vai tentar dar seta, mas no xadrez aqui agora é bem difícil, né? A gente sabe disso. Temos consciência de que a posição já foi melhor um dia, né? Nossa, tá tão triste essa posição que eu tenho que fazer. E agora. Hum. Nossa, ele tá quase dando mate já. Ele tá ameaçando C5, ganhando ali minha... Minha torre. É, acho que azedou. Porque rei D1, um, ele tem bispa 4 né? Eu tô meio sem casa. Nossa, eu vou ter que arriscar ir pra lá. Ele vai jogar bispa H3, cheque? Ou esse? Mas como é que é isso, nossa, eu ainda tenho menos tempo, né, para piorar a situação. Eu ainda tenho menos tempo. Ele tá ameaçando o cheque ali, vamos defender. Ameaçando outro cheque ali embaixo, mas eu tenho como defender, não sei. E4. Equa... Nossa, E4 pendura tudo, né? Tristeza. Ai. <laughs> Nossa, esse check é bem chato. É, gente. Lutamos. Mas ainda não acabou ainda não acabou. Vamos lutar aqui, ainda o que resta. Vamos tentar aí o que resta. Último dos moicanos. Último dos moicanos. Ele vai tomar de bispo, muito provavelmente. A gente tá na. Na cucuia, para não falar outra coisa. <laughs> A gente tá muito na cucuia. Ai, ah, esse pré eu fico meio que perdida, né? Ah, e agora já era. Nossa, ele tem muita peça, né? Tem tipo mil peões. Socorro! GG, meu povo! Mas tudo bem, olha só. O lado bom. A gente lutou como sempre perdeu como. Não, como é que é? Lutou como nunca, perdeu como sempre. Mas o lado bom, gente, que se é que a gente pode enxergar, é que. Não sei nem onde colocar minha torre, né? É que o, o xadrez foi até que bom, né? O problema é que foi, o pôquer foi horroroso, né? Mas a gente se divertiu. Esse aqui é o importante. Esse aqui é o importante. F4 eu vou jogar aqui no último. No último milagre de Jesus. Vamos, meu filho. Nossa, dá uma raiva quando dá uma uma lagada dessa. É, vou levar ali, tô levando tudo. Tudo que é, tudo que o Cricor tem direito, eu tô levando aqui. É aqui GG. Uh, ele vai jogar C2, né? E aqui é a poção digna de abandono. Ah, mas foi isso, gente. Quase, quase, quase deu. Quase deu. Mas é isso, 3 a 2 Cricão. Valeu, a torcida. Deixa eu ver se vai ter alguma, algum tipo de entrevista. Deixa eu falar aqui com o Rafa. Deixa eu falar aqui com o Rafa, calma aí. Calma lá, pessoal. Deixa eu falar com o Rafa pra ver se vai ter um bate-papo. E aí, o que, que vocês acharam? Vocês se divertiram? Gente, eu me diverti muito. Eu tô até pensando em organizar uma. <laughs> uma uma coisa vamos ver adrenalina né gente verdade eu super tô de acordo eu perguntei pro Rafa se vai ter um bate-papo algo assim ele falou ele comentou que ia ter né algo assim Mas o que vocês acharam vocês acharam divertido muita gente às vezes acha meio meio estranho né porque é muito diferente do xadrez né então, às vezes, a gente fica meio tipo, o que, que é isso, né? Quando você entra na live. Mas depois que você vai se acostumando, meu, fica muito legal, sério, muito legal. Inclusive, eu falei isso no início da live. É, você tem a oportunidade, pessoal, de baixar esse aplicativo. A gente tá usando um emulador, né? Que simula um celular no computador. Mas você pode baixar ele tanto no, na Apple Store quanto no Google Play, né? Então, quem assistiu a live de hoje gostou do Choker, né? É uma boa oportunidade para você baixar, né? Uma boa oportunidade para você baixar. É isso. Mas é quem eu, mas assim, gente, foi muito legal, eu achei muito legal. Inclusive eu já agradeço mais uma vez o Rafa, né, o Rafael Chess, por ter aceitado aí o por ter na verdade me convidado, né, para esse, esse evento. evento me senti muito honrada em ter sido convidada. Né, e foi legal, né, ter uma presença feminina no meio de tantos streamers, né? Que eu acho que são os três maiores, se eu não me engano, né? Se alguém puder me corrigir, mas é entre os três maiores streamers do momento, né? Que é o Rafael Chaz, o Rafael Leite e o Clicker. Então, para mim, foi uma honra, né? É... Participar, porque. Muito legal, né? Tá no meio dessas, dessas feras. Deixa eu ver se vai ter um bate-papo ali com o Rafa. Ele não respondeu, provavelmente não vai ter, né? Ah, ele visualizou agora. Vamos ver. Acho que ele não vai ter um bate-papo, né, talvez. Não sei, vamos esperar. Valeu, pessoal. Valeu aí todo mundo que acompanhou. Eu vou esperar mais um pouquinho, né? Para ver se o Rafa vai querer uma entrevista. Ou um bate-papo, algo assim. Senão eu espero. Deixa eu ver aqui. É, eu acho que não vai ter. <laughs> eu acho que não vai ter porque o Rafa não respondeu, né? Deixa eu mandar para no privado para ele. Mas eu acho que não, né? Vamos ver. Ah, pessoal, e aproveitando, aproveitando que todos vocês estão aqui, tanto no meu canal quanto no YouTube, eu queria fazer um convite para vocês, pessoal. Muita gente tem pedido torneios, né, para para que eu possa organizar. E, e amanhã, pessoal, eu vou acordar, eu vou acordar, ó, eu vou organizar, é, eu vou organizar um torneio feminino e vai ter é, a presença de 16, 16 das melhores jogadoras do Brasil. Eu não vou jogar, eu sou o número 2 do Brasil, mas eu não vou jogar, eu vou só organizar. Então amanhã começa, eu convido todos vocês a assistir. Então, agradeço aí todo mundo que acompanhou. Começa amanhã, na quinta-feira. Então, come... É, o Rafa tá se despedindo aqui. Então, é isso aí, gente. Então, amanhã, tanto no site roxo, quanto nos mesmos canais de hoje. YouTube do Tias 24 e no meu canal do site roxo, que é Alboredo Júlia. Vocês podem me procurar lá. A partir de duas horas da tarde, eu estarei, estarei ao vivo. Então é isso, gente. Muito obrigada a todo mundo que acompanhou. Foi muito divertido olhar o chat aqui, vocês dando risada das minhas capivaradas. Mas muito obrigada. Muito obrigada aí a todo mundo que acompanhou. Então, duas da tarde, duas, quatorze, quatorze horas da tarde, estarei aqui. Então é isso, gente. Muito obrigada pela torcida. Parabéns, Kricor. Vai agora enfrentar o Rafa Ches na final. E muito obrigada, Rafa, pelo convite. Eu me diverti absurdo aqui hoje. Então, muito obrigada, gente. Tchau, tchau. E até, até amanhã. Amanhã. Então eu vou mandar o um Raid. Calma aí que eu vou mandar o um Raid pra alguém. Deixa eu. Inclusive, deixa eu ver se o. Alguém sabe se o clicker vai continuar. Fazer live? Porque aí eu mando, né? A final deles, pessoal, vai ser no dia 22. Então já anota, tá bom? Já anota. Beleza, eu vou mandar então pro pro Cricor, né? Então é isso, gente, muito obrigada por todo mundo que torceu. E é isso, até amanhã então, hein? Até amanhã, eu conto com vocês. Bye bye.